Eita! Mesa 4. Oi. Você é a primeira, Paulão? É. Então vamos encostar aqui. Esses dois jovens. Já acabou. Bora, Diego, bora, Diego. Cuida. Ainda não tá aqui lá. Olha o Paulão, olha o Paulão. Como é a primeira, Pedreiro, vou ficar um pouquinho aqui com eles. Fazer um lugar melhor aqui. Qual é o nome dele, você sabe? Hã? O nome dele aí? Gente, mesa 2 ocupado, gente. Mesa 2. Mesa 2. Boa coordenação, Eugênio. Mesa 2 já ocupado aqui, ó. Mesa 2. Paulão faz 1-0. Deixa eu ver aqui. Ô, Jovem, como é seu nome, meu? Salim Cabral. Hã? Salim Cabral. Qual o quê? Salim Cabral, morada nova. José. Eugênio, mesa 2. Juscelino Cabral. Morada nova. Mas se colocar aqui. Vou colocar só Juscelino. Chega aqui, chega aqui. Vou colocar morada nova, então. Só Juscelino, morada nova. E o Paulão tá nas esferas do dragão. Ô, Paulão, você viu? Pegou Ciane e Wagner. Tem o Júnior Esplanado, passou ali e foi Júnior. Não, perdeu. Juiz Planara. Tu passou? Tu perdeste? Perdeu as duas vidas. Juiz Planara. Juiz perdeu. Ninguém tá acreditando. Vai. Perdeu mesmo. Perdeu. Eu tiro o fundo, fico só a foto do jogador, aí junto todo jogador, faço um painel, tipo um banner, pra todo vídeo que vai começar, na entrada tem jogadores, aparece todo mundo. E quem vai jogar, se eu filmar um jogo seu, vai ficar sua foto, fulano e fulano. Vai dar a segunda que tá jogando, né? A esfera do dragão se preparando. Bracim e Aldenir, mesa 1. Thank you.
É mesmo que ter cegado. Se tiver cegado, você perdia o jogo. Opa, opa, opa. Não tem, opa. Romário e Zé Dani na mesa 2. Romário e Zé Dani na mesa 2. Passou? Aí, pai, tá piando aí. Mais uma vitória do Paulão e prossegue para o... as esferas. Isso é para receber as taças, né?